Mais de 150 funcionários efetivos, comissionados e terceirizados participaram do segundo torneio Davi Almeida de futsal, realizado pela Assembleia Legislativa por meio da Coordenadoria de Esportes. De acordo com o coordenador José Laan, a ideia do torneio surgiu em 2017 como forma de confraternização entre os funcionários que se reuniam semanalmente para a tradicional pelada no complexo esportivo da Alean. Estão fechando o ano e o motivo maior é exatamente essa festa e homenagear o nosso presidente. Quem vai participar desse torneio são funcionários efetivos, comissionados e terceirizados. Jeder Mendonça faz parte da equipe de atletas amadores. Em 2017, a equipe dele perdeu o campeonato para a equipe da Casa Militar. Para o assessor, a prática do esporte é importante para a saúde física e ajuda no rendimento profissional. Praticar esporte é uma modalidade muito boa, né, porque exercita muito as partes da musculatura do corpo, né? Então é sempre bom a gente praticar esse esporte. Além do mais, a gente tem essa quadra aqui que necessita de atletas, que a quadra fica praticamente parada. Mas eu peço aos nossos colegas da casa que possam vir praticar esse esporte, que é o futsal. O Departamento de Esportes da Alean tem priorizado a qualidade de vida dos servidores e oferece diversas modalidades. Desde 2017, dispõe de aula de ginástica localizada, musculação e hidroginástica. E este ano, inovou por conta do aumento na procura. Nós agregamos a dança, nós agregamos o funcional, nós agregamos a caminhada e nós agregamos a corrida. Então, você apresentando um trabalho dessa natureza, oferecendo, com certeza as pessoas há de vir participar conosco. E o resultado positivo pode ser visto no encerramento das atividades.